A gente tem visto várias notícias que têm a ver com liberdade de expressão ou a falta dela. O humorista Danilo Gentili foi condenado a 6 meses de detenção por injúria contra uma deputada. O ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes, censurou sites e mandou tirar do ar uma reportagem que falava sobre o ministro Dias Toffoli. Ele ainda ordenou bloqueio de redes sociais e WhatsApp de críticos ao STF. Mas até que ponto isso interfere na liberdade de expressão? Para falar com a gente sobre esse assunto, nós convidamos a professora do curso de Direito aqui da Unicesumar, Daniela Menegotti. Tudo bem, Dani? Tudo bem, obrigada pelo convite. É um prazer sempre estar aqui com vocês. A gente que agradece. Bom, a gente viu que até o pessoal do Direito ficou meio assim, ele está censurando, ele não está censurando, quando se fala do ministro. Como é que está isso hoje? Sim, tem tido bastante repercussão essa notícia, e o importante é que a gente entenda ali que o grande questionamento é com relação ao procedimento que foi tomado. É um procedimento bastante arbitrário, né? Não há uma possibilidade de uma defesa, né, por parte, ou não houve, pelo menos, e também pela própria concepção assim, né, do direito e do Estado democrático de direito no Brasil, nós temos o poder que investiga e o poder que julga, né? E ali, nós, nesse caso específico aqui, né, do inquérito que foi estabelecido pelo próprio STF, conduzido, né? E agora ficou tudo ali, né? E uma outra questão, eles também são vítimas, né? Se sentem ali as vítimas, então eles estão concentrando neles todas as, né, os lados ali do processo. Então é essa a questão que está sendo questionada. A par disso, nós temos o direito à liberdade de expressão. Nós não vamos, ou podemos até entrar no mérito, né, mas o conteúdo divulgado, né, a princípio, é de interesse público, né? O ministro, né, que foi citado, ele é uma pessoa pública. Portanto, é de interesse, né, da sociedade as informações que também levam, né, a uma eventual ou não. Na verdade, se a gente observar, não há nenhuma menção a algum tipo de corrupção. Não, na verdade, não há uma acusação, não, de forma, né, alguma. Uhum. Então, nesse caso, para além da questão processual que está viciada, nós também encontramos uma arbitrariedade mesmo por parte do STF de não conseguir receber uma crítica, isso. Exatamente. É um outro ponto, né? E de interferir de uma forma autoritária, violando não só o direito dos sites, né? Na verdade, né, o antagonista e o Crusoé, mas também o nosso direito de nos informarmos, de termos a notícia de uma pessoa que é pública e que, portanto, conduz, né, nesse caso, é o presidente da maior corte aqui do Brasil. A Raquel Dodge até tentou arquivar isso, falar, olha, vamos deixar isso, mas parece que o ministro Alexandre não quis, né? Ela, na verdade, pediu que fosse arquivado pelo entendimento dos procuradores, né, da Procuradoria-Geral, o inquérito, ou seja, o processo de investigação, compete ao Ministério Público. Portanto, não haveria razão, né, deles, como nós começamos a falar, instaurar o inquérito, investigar, julgar e, no mesmo processo, ainda ser vítima. Né? É uma situação bastante tendenciosa e não houve, na verdade, uma boa recepção aí do ministro com relação ao pedido dela, mas tudo caminha para, né, uma conjuntura na verdade, nós acreditamos, né, numa pacificação, até porque não há muita possibilidade. A sociedade, de forma, né, geral, também não concorda com esse procedimento. Legalmente, não é, né, pelo rito e também, né, pelo próprio conteúdo da matéria, não justificaria, né, essa censura. E, bom, enfim, na verdade tem todo aí, né, um procedimento de vício. E aí a gente se perguntaria, mas o que fazer então, né? Se o STF é nossa Corte Suprema e nós então nos sentimos aí de uma certa forma, ainda que com uma possibilidade desse contexto mudar brevemente, como eu falei,
há uma conjuntura aí de, né, todos os ministros, inclusive o Fachin já se manifestou, né, no sentido de não concordar. Uhum. O ministro Aires Brito, que é ex-ministro, né, também já se manifestou, e outros tantos também já se manifestaram de uma certa forma não concordando com a atitude. E para nós também isso gera uma insegurança jurídica, porque nós não sabemos, né, quando isso pode virar, né, contra nós mesmos. Exatamente. Porque somos também, também proferimos nossas opiniões, também publicamos artigos, sim, falamos para a sociedade, mas caso isso não se resolva internamente, nós temos ainda o fôlego internacional, ou seja, de uma eventual denúncia internacionalmente. Agora, voltando um pouquinho no caso do humorista Danilo Gentili, que foi condenado também por ofender. Até que ponto as pessoas podem usar redes sociais e falarem o que pensam e não receber nenhuma punição? E até que ponto realmente cabe esse tipo de condenação? Porque muita gente defendeu, dizendo que ele poderia dizer o que quisesse, mas, por outro lado, qualquer pessoa que se sinta ofendida também pode achar injusto. Justamente. A outra pessoa ficar falando e não poder se defender, né? Na verdade, são casos, né? Cada caso deve ser analisado de uma forma bastante pontual. É até um pouco estranho falar isso dessa forma, mas os direitos fundamentais, como a liberdade de expressão, como o direito de ir e vir, né? Todos esses direitos, como o próprio direito à imagem, eles não são absolutos, eles podem ser flexibilizados de acordo com uma situação, como essa, né, do próprio ministro, que invoca, né, uma violação à sua honra, à sua imagem, e, em razão disso, então censura um site violando, né, ou seja, limitando um outro direito. Então, os direitos fundamentais, eles são, eles devem ser ponderados em cada, né, de situação para situação. E o fato da liberdade de expressão ser um direito garantido na Constituição não me permite ofender, discriminar, caluniar, difamar uma outra pessoa, né? Tem sempre, né, tem um ditado: o meu direito vai até onde, né, começa o do outro. E o respeito e a tolerância é o principal limite, né, que no caso da STF nós estamos vendo que não há, né, uma certa tolerância. Uhum. Né? Então, todos esses direitos, eles devem ser, ou seja, essa colisão de direitos fundamentais, seja no caso do Gentili, seja nessa questão do inquérito, deve ser olhado pontualmente. De novo, na questão, né, do inquérito, a gente também precisa observar essa questão do rito que não foi, né, do procedimento, da condução do processo que não foi que existe, adequado. Né? É uma regra isso, seguir direitinho. Justamente, o procedimento. É o que a gente chama, que inclusive também é um direito garantido constitucionalmente, do devido processo legal, do direito a se defender, né, que não foi dado essa oportunidade ao site, aos responsáveis pelo site, e tudo. Então, uma outra questão também. Isso não quer dizer que há uma que iremos perdoar eventuais crimes que ocorram na internet, que é um veículo extremamente rápido hoje, que também temos que considerar esses elementos. A responsabilização, ela deve ocorrer, como aconteceu no caso do Gentili, né? Mas tem que ter todo um procedimento adequado, né? E também, como eu falei, ponderar cada situação, né? Porque, ora, há vulneráveis envolvidos, então se tende a flexibilizar ou a minimizar, no caso, o direito à liberdade de imprensa ou de expressão. Imagine uma situação onde há uma criança numa notícia, isso nós temos, né? Ou seja, já é por lei que haja, então, um sigilo com relação àquela criança. Então, entendemos que há uma limitação do direito à liberdade de imprensa e de expressão. Mas, por outro lado, se nós estamos diante de uma situação onde a imagem da pessoa é decorrente de uma pessoa pública, né,
o direito à imagem é que nessa situação ficaria aí mais ponderada, prevalecendo a liberdade de imprensa. Então, cada situação deve ser olhada caso a caso e colocada na balança para a gente ver qual seria o direito que prevaleceria. Mas a liberdade de, desculpa, a liberdade de expressão é, sim, um direito amplo, né, de todos, e, mas desde que haja tolerância e a não discriminação, enfim. É, a gente entra nesse caso, no meu ver, em dois problemas. O primeiro é que o próprio ministro poderia se defender em relação às acusações que estavam sendo feitas, que nem foram confirmadas como acusações, foi só comentado, mensurado o nome dele, mencionado, desculpe. Agora, existe também um receio em relação a não se poder falar mais sobre determinados assuntos nesse país. E nesse caso, o nosso direito à informação, e até o nosso, no meu caso, como profissional da comunicação, de informar, é tolhido. Com certeza. É, essa é a grande preocupação, né? O fato, o que acontece, esse episódio, nos coloca, nós todos, né, que estamos aí nessa... Não só nós, mas também aquele que se manifesta pela internet ou que eventualmente registra algo no seu blog, ele pode também ser alvo futuramente de uma censura, né? Então, conduzir a forma, ou pelo menos corrigir esse fato agora, é essencial para que a gente possa dar passos, né, futuros com uma segurança jurídica maior. Porque isso cria uma incerteza e também viola direitos de todos, que, acima de tudo, nós temos também o direito de ser informados. Então, não é só o direito da imprensa se manifestar e levar informação, né, como... Também o direito dos cidadãos de terem a informação de uma forma, né, clara, de uma, não contaminada com mentiras, enfim, como é o caso da fake news. Mas aí a situação de fake news a gente teria que ponderar. Né? Será que fake news, né, só o fato de se manifestar contra o comportamento de um tribunal seria, né, uma fake news? Não, evidentemente, né, que não. Então, esse é o contexto, e eu espero e acredito que essa semana e esses dias aí que se seguem, essa situação irá realmente se acalmar. Né? O ministro Fachin, que é um ministro bastante centrado, que ele tem posições bastante ponderadas e que também conduz os processos da Lava Jato, é que está incumbido de analisar o mandado de segurança, o habeas corpus, que foi impetrado junto ao STF. Então, foge um pouco, né, da mão do Dias Toffoli e do Alexandre de Moraes e passa, então, a ter, né, já uma intervenção né, mais ponderada aí do ministro Fachin. Agora é aguardar, né? Sim. Muito obrigada, viu? Obrigada, eu que agradeço.